Hoje aqui no Cidadania nós estamos falando sobre endometriose, sobre uma pesquisa realizada aqui em Porto Alegre para investigar um pouco mais esse assunto junto às mulheres gaúchas. Nós estamos recebendo o professor da Faculdade de Medicina da UFRGS, o médico João Sabino Cunha Filho. Doutor, eu até perguntei antes do intervalo, eu fiz uma pergunta, tem outras perguntas que foram nos passadas, mas sobre dor. Procede questões assim que muitas mulheres têm dor nas pernas, como se fossem varizes, como fosse parecida com dor de varizes e possa até confundir, ou que muitas possam confundir com problemas de coluna até? Pode, pode. Dor nas pernas, dor que irradia para as costas, então dor lombar. E a paciente não sabe se aquela dor lombar é a coluna, ficou muito tempo de pé, trabalhou em posição inadequada ou se é algum outro problema. Então, faz parte da investigação da dor pélvica geral, né? Quer dizer, pode ter irradiação para as pernas, para a região lombar, enfim, faz parte a investigação e a suspeita de endometriose, né? Entre as causas de dor e endometriose. Então, por isso que tem que estar atento para qualquer Sim, tipo de nossa, dor ou muito. desconforto. E aí, conversando com o médico, ele vai buscar as identificações É, e. o médico ele vai suspeitar, bom, essa paciente aqui, ela tem 20, 40 anos, ela é mulher, ela tem esse tipo de dor que tem lá uma graduação moderada a severa. Vamos investigar e vamos ver o que está É acontecendo com sempre ela. a maior incidência é com mulheres que ainda não tiveram filhos. Seria isso Na ou não? maioria das vezes. Na maioria das vezes são mulheres que ainda não tiveram filhos. E pode-se dizer que a causa da endometriose é isso, assim, é que as mulheres hoje optam por ter menos filhos ou não? Também. É que a É. endometriose causa dificuldade para engravidar, são as duas coisas, né? Quem tem Certo. endometriose diminui a fertilidade, mas talvez o fato da mulher estar postergando, ela está postergando a fertilidade, está menstruando mais tempo, talvez ela tenha mais chance de ter endometriose também. E assim como miomas, mulheres que têm endometriose, elas têm uma menstruação abundante? Isso não. Quem tem menstruação, mais menstruação, tem mais chance de ter endometriose. Mas não necessariamente quem tem endometriose vai ter a menstruação mais abundante. É um pouquinho Sim. diferente do mioma, porque o mioma é um problema anatômico, né? A gente tem Certo. um tumor lá que está fazendo que sangre mais. A endometriose não necessariamente. Então, meninas, por exemplo, que hoje, sei lá, estão começando a menstruar, mas têm uma menstruação abundante, elas podem, no futuro, têm que se preocupar com isso, porque Podem podem vir a ter. Não quer dizer que, que mas. vai ter. Também não vamos sair Claro, alertando todo claro que mundo, não não. vai sair todo mundo correndo. Mas pode ser que tenha no futuro. Alertar, ficar alerta, o médico vai anotar na ficha da paciente e vai ficar atento. Nos fizeram uma observação agora, durante o intervalo, sobre a questão, o senhor falou de dor e dor durante a relação sexual. A mulher que tem a endometriose, ela tem a dor antes, durante, depois, ela tem sempre, isso se manifesta de alguma forma. Das pessoas que o senhor entrevistou, que participaram da pesquisa, como. Isso, a gente tem um levantamento até do nosso ambulatório sobre. São três características que a gente procura focar bem na paciente com endometriose em relação à dor: a dor crônica, né, a dor pélvica crônica, a dor durante a menstruação e a dor durante o ato sexual, que via de regra é durante o ato sexual, né, nem no início e nem no final, é durante. A mulher continua tendo prazer, orgasmo, fica excitada, tem vontade, Não muda mas. nada com a libido dela, Não né? muda com a libido, muda muito a qualidade, né? A qualidade fica bem ruim. Aí a gente reparou o seguinte: a média de dor das pacientes com dor pélvica crônica ou dor para menstruar é em torno de 6 a 7. Essa é a média. As pacientes com dor durante a relação é 4. Isso se explica, né? A paciente ela vai tolerar Sim, muito claro. menos a dor, até porque Sim, vai. até porque vivendo um momento de prazer, um momento Exato, bom. e vai afetar a relação dela com o parceiro. Então, essa paciente, ela talvez ela consiga buscar um atendimento mais rápido. Existe uma pesquisa interessante em São Paulo mostrando que o tempo médio que uma mulher entre ela começar a ter o sintoma e fazer o diagnóstico de endometriose é de 8 a 12 anos. É muito tempo. Imagina uma mulher com 20 anos vai fazer o diagnóstico com 30 de uma doença que podia ser tratada há 10 anos atrás. Isso, em termos de qualidade de vida, é muito Mas ruim. isso é devido à investigação, ela não se preocupar, Tudo. ou... Por isso existe um fator cultural que é normal Sim. ter dor durante a menstruação. Não, não é normal ter dor durante a menstruação. A mulher tolera muito mais a dor do que o homem. Também esse é um outro fato. O sistema de saúde ainda não consegue abraçar todas essas pacientes que tenham dificuldade ou que tenham dor. Então, existe uma série de componentes que fazem com que esse diagnóstico seja retardado. E mulheres que já tiveram diagnosticada endometriose e mesmo assim conseguiram engravidar,
que riscos que ela corre ou se isso tem problema? É, não, isso o melhor tratamento para endometriose é a gravidez. Eu tenho várias pacientes que fazem, por exemplo, faz uma fertilização in vitro e engravida do primeiro filho. Aí me pergunta, tá, e o que, que eu faço agora? Isso agora vai tentar engravidar. Muitas vezes é de forma natural, mais tranquilo. O melhor tratamento que a mulher pode ter para endometriose é ela ficar grávida. Não necessariamente depois da gravidez, ela vai precisar de outro tratamento. Pode ser que só o segmento médico... Quer dizer, dor, pode ser tudo que não. Pode ir passando, pode, o endométrio não vai mais afetar tanto. Porque o estado hormonal da gravidez é o estado hormonal que a gente busca com os tratamentos artificiais. Uhum. Então, para a mulher, nada melhor que ficar grávida. O senhor falou agora em tratamentos artificiais. A medicação para endometriose ela é um pouco cara ainda. É, a gente tem... O que, que o Sistema Único de Saúde mantém? O que, que ele pode disponibiliza? Propiciar? É. Existe uma portaria que nós ajudamos até a descrever há muito tempo. O Ministério da Saúde, as medicações para endometriose são medicações especiais disponibilizadas pelo Ministério da Saúde via a Secretaria Estadual de Saúde. Então, as mulheres com diagnóstico de endometriose, que forem para o sistema de saúde, conseguirem um laudo do médico responsável e tiver indicação, mesmo medicações caras, que saem na faixa de R$500 a R$700 por mês, o governo ele disponibiliza. Tá? Isso é uma portaria que está bem e isso funciona bem no nosso estado. É Mas só tem que a paciente, ser pelo SUS, tem que ser a paciente. Ela tem que passar por um ambulatório, de preferência um hospital ou um serviço que seja referência, porque não são todas as pacientes que vão precisar desse tipo de medicação. Agora, esse tipo de medicação mais cara, existe essa portaria que disponibiliza para as pacientes. E isso é por um tempo muito longo, por um período longo? Que, até claro que deve depender de cada pessoa. Mas via de regra, para a gente ter uma ideia, em torno de 6 meses, né? Os tratamentos de manutenção são feitos com hormônios, mas de uma forma mais suave do que essas medicações mais caras. Mas 6 meses ela talvez tenha que usar uma medicação um pouco mais... mais severa e que seja um tratamento mais forte. A gente está falando o tempo todo, né, que as mulheres elas são mais até resistentes à dor, mas muitas vezes as mulheres têm que se afastar do trabalho, né, até em função disso. Casos de endometriose, elas também proporcionam isso? Não sei se proporciona, mas assim, as mulheres têm que se afastar muito do trabalho? Tem um estudo norte-americano, o americano gosta muito de número, né, colocar isso, tudo em dólar. Eles chegaram a fazer um cálculo que o custo da endometriose para o sistema global, isso envolve saúde, economia, afastamento de trabalho, é em torno de US$23 bilhões por ano. É muito maior do que enxaqueca e hipertensão arterial. Porque eu estou lidando com população muito economicamente muito ativa e muito jovem. Então, a retirada dessa paciente do mercado de trabalho, né, ela não ir na aula ou não ir trabalhar ou não desenvolver direito a sua atividade, ela está com dor, né, tá trabalhando com dor, com... não produz, é muito ruim. Então, o importante disso tudo é o diagnóstico bem precoce. Quanto antes... Porque muitas, ela não vai deixar, não vai engravidar antes para poder ter isso, mas assim, tem que ter esse diagnóstico precoce. Isso. Quanto antes a gente conseguir fazer o diagnóstico da paciente melhor... Quanto mais rápido a gente alertar essa paciente das consequências da doença, melhor. A gente explicar para ela que o fato dela ter endometriose não significa que ela tenha dificuldade para engravidar, mas talvez ela tenha que fazer um planejamento reprodutivo com um pouco mais de, né, de sensatez. Então, tudo isso vai melhorar a qualidade de vida dela. Mesmo com uma idade já chegando próximo dos 40, que o senhor falou assim, entre 20 e 40, mas mesmo que ela chegue, que isso se apresente após os 35, ela ainda tem esse tipo de tratamento, tem esse alento? Tem. Existem tratamentos. Hoje em dia a gente é bem servido em termos de tratamento e de tecnologia. Então a paciente ela tem que ficar atenta e tentar fazer o diagnóstico o mais precoce possível. Doutor João, muito obrigada. Eu que agradeço. Tem alguma coisa que não se deixa falar? Não, eu acho que o alerta principal é assim, dor não é normal. Tem dor, vai procurar o seu ginecologista. Estou tentando engravidar há mais de um ano, não consigo. Também procuro o seu médico para tentar achar aí a causa e resolver o mais breve possível. Obrigada mais uma vez pela sua presença e pelas suas informações. E até uma próxima. Eu que agradeço. Nós agradecemos, é claro, a sua companhia essa noite. Lhe desejamos uma boa noite. Amanhã tem mais ao vivo aqui o Cidadania.